uma reportagem surpresa. Estão curiosos? Então não pisca não, porque ela tá chegando aí agora para vocês. E aí, galerinha de casa, a gente tá aqui falando para vocês, sempre trazendo atualidades. E olha quem que tá aqui com a gente, a prefeita de Quissamã, a Fátima. Tudo bem, minha linda? Tudo bem, Luíse? Então, meu amor, a gente trouxe você aqui porque a gente quer estimular cada vez mais o turismo e o comércio das regiões, porque nós temos tantas cidades tão bonitas no interior do estado, não que seja ruim ir para longe, mas a gente tem tanta beleza para mostrar, né? E como é que Quissamã está nesse mercado novo? Qual é a parte de reinvenção? Que eu estou sabendo que vocês estão cheios de programações. Conta um pouquinho para a gente. Quissamã é um município lindo, né? Muito apropriado para o turismo. É um município que tem um patrimônio histórico riquíssimo, casarões do século XVIII, XIX. Nós temos o turismo ambiental, o turismo ecológico. Nós temos 60% do Parque Nacional de Jurubatiba dentro de Quissamã, que além de ser um espaço para pesquisa, porque tem diversas espécies, é também um espaço para passeio de bicicleta, caminhadas. E agora a gente está numa sintonia muito boa com o gerente do parque, o Marcelo, que está licitando vários espaços para dentro do parque. Então, assim, é um potencial gigantesco e a maior parte desse Parque Nacional de Restinga está dentro do município de Quissamã. Temos lagoas, temos a Lagoa Feia, que é linda, temos o canal Campos Macaé, que essa semana mesmo eu fui a Brasília buscar parceria para desassoreá-lo. Para quê? Porque ele é navegável. O canal Campos Macaé, aqui em Campos, infelizmente, ele é aquele valão ali que atravessa a cidade que não tem um aspecto muito bom. Mas em Quissamã, ele limpo, pode ser navegável, a água é limpíssima, né, e totalmente apropriado para o turismo. O passeio no canal Campos Quissamã, saindo de Machadinha, indo até as lagoas ali de Carapebus, passando por todo dentro do parque, é um passeio extraordinário. Parece que você está em Bonito, em outro estado, que é isso que você falou aqui. A nossa região é belíssima. Às vezes a gente vai buscar em outro estado, até em outro país, belezas extraordinárias que nós temos em nossa região. Olha, eu já fiquei super curiosa, principalmente porque eu amo história. E o canal Campos Macaé é um canal artificial que foi construído e quase ninguém sabe, né? Então, por favor, já estou me convidando para, antes desse canal ficar reformado e pronto, para a gente conhecer e fazer esse making-off de toda essa estrutura, porque eu já sou assim, eu já estou me convidando. Já estou vendo você nesse barco, Não é? passeando com a gente, maravilhada com com a beleza natural de Quissamã e de toda aquela região ali. E o canal tem um aspecto histórico, né? Foi um canal construído por 40 anos, ele demorou para ficar pronto, foi construído pelo trabalho braçal dos escravos. Então tem um aspecto histórico, tem um aspecto ecológico e tem essa questão dele navegável. Hoje ele está totalmente assoreado, mas a gente está apresentando um projeto em Brasília para conseguir parceria com o governo federal para desassoreá-lo e torná-lo navegável, que vai ser um aspecto ali importante para o turismo na nossa região. E vai conseguir. Por falar em turismo, para a gente fechar aqui, eu fiquei sabendo que vocês fizeram um festival de cerveja artesanal. Conta um pouquinho de como foi essa ousadia, né, de trazer as cervejarias, de contar mais uma vez sobre a parte do artesanato, dessa parte local. Conta um pouquinho para a gente poder fechar, porque eu tô doida para saber de mais coisa. Sim, foi uma iniciativa da Associação Empresarial de Quissamã, em parceria com a prefeitura, que deu todo o apoio. E foi um sucesso, né? Cerveja artesanal está muito na moda. Foram vários representantes de diversos locais do estado do Rio. E a comunidade participou, gostou. Foi o primeiro, mas com certeza faremos outros. E nós estamos nesse investimento de buscar mais turistas para Quissamã, dialogando com a região, né, investindo também no comércio local, no, nas pousadas, no comércio de forma geral, porque a gente vai no lugar bonito, mas também onde a gente dorme bem, onde a gente come bem, onde tem um sorriso acolhedor. E Quissamã tem esse sorriso acolhedor. É uma população muito parceira, muito acolhedora, muito simpática, né, uma cidade que pode oferecer muito aí para o crescimento do turismo da região. Eu tenho certeza disso. Foi um prazer conversar com você. E galerinha de Quissamã, me espera porque eu tô chegando aí. E agora eu tenho uma super dica para vocês aí de casa. Vem comigo ver o que eu tenho para contar para vocês. Galerinha de casa, a minha dica hoje é sobre cabelos. Vocês perceberam a minha transformação. E sabe quem me ajudou a manter os meus cabelos super hidratados? A Robert Cosméticos, essa grande marca representada pela Nicole Bowles, que agora está aqui em Campos. Gostou? Procure o salão mais perto de vocês e peça a Robert Cosméticos, na versão profissional e na versão cliente para vocês usarem em casa. Curtiu? Liga para lá, pede essa marca para você. E para fechar, esse bloco é um bloco especial, onde a gente fez o mundo das cavalgadas.
Para começar, eu quero agradecer ao Moisés e à Renata que me mostraram esse mundo, porque eu aqui, trabalhada na Patricinha, vocês imaginem, porque até em cima de um cavalo eu fui parar. Tão curiosos, né? Vamos lá comigo, Moisés e Renata, tô chegando aí. E aí, galerinha de casa, a gente não falou pra vocês que Cavalgada é lugar de família e gente bonita, então eu trouxe pra vocês uma família pra contar como que é bacana essa história de estar aqui nesse ambiente. Tudo bem, minha linda? Tudo bem. Fala pra gente que a Cavalgada pra você, ela veio pra ficar, é lugar de gente bonita, é lugar de família. Conta um pouquinho pra galerinha de casa o porquê de uma mulher tão bonita, de meninas bonitas, estar numa Cavalgada. Cavalgada é lugar de mulher bonita. Aonde tem uma Cavalgada, tem mulher bonita. Estamos comemorando aqui hoje o aniversário do meu pai, 60 anos. De muita felicidade, muita, né? Paz, felicidade. Que Deus abençoe, porque tudo prospera bem. Isso aí. Vocês estão vendo que aqui é lugar de família e gente bonita. Mocinho, boa tarde primeiro. Boa tarde. E conta pra galerinha lá de casa, que história é essa de comemorar o teu aniversário aqui no meio de uma cavalgada, no meio desse monte de peão de gente bonita? É, o motivo meu de comemorar os meus 60 anos aqui nessa cavalgada é porque eu vivo nesse mundo. É o meu mundo, é o que eu gosto de fazer, é onde me sinto bem, é onde a minha família está aqui, minha esposa, meus amigos aqui, o meu amigo aqui, esse aqui, minha filha que você acabou de falar com ela. Aqui também tem um outro meu amigo, duas filhas lindas, maravilhosas. Então eu tenho 60 anos, melhor que esse? Não tem. No meio da família e no lugar onde pessoas vêm para se divertir. E o mais bonito que eu tô achando aqui é essa união de vocês em um evento que não tem briga, que não tem bagunça, não é verdade? É, com certeza. A gente aqui não tem nada de bagunça, a gente bebe, mas tem que se assimilar, respeitar o próximo, respeitar as mulheres dos amigos. Aqui é completamente com respeito. E eu, apesar disso tudo, eu gostaria de fazer um verso, até para vocês que são louras, né? A minha filha Lola, loura também, então eu vou fazer um versinho aqui. Na faculdade da vida, eu sempre fui número um. Dos amores que eu tive, apenas me restou um. Desembaraço qualquer esquema. Sou casado com a loura, mas apaixonado pela morena. Muito bem, galerinha de casa. Na real, pra vocês. Sai daí não, que já tem mais.